Olá pessoal, meu nome é Sergival Isidio, eu sou professor da Rede Municipal de Ensino da cidade de Ribeirão e mais uma vez a gente está aqui para dar continuidade ao projeto Educa Live, que é essa ideia de levar as aulas até vocês em casa, né? A gente está aí se desdobrando, tentando nesse período de pandemia fazer os trabalhos. Lembrar que vivenciamos essa semana agora, semana de São João, todo mundo em casa, nada de fogueira, evitando os fogos, né? A gente ainda está nesse período festivo. Lembrar também das pessoas que se foram, muitos dos nossos conhecidos que tiveram sua contaminação pela Covid-19 e acabaram vindo a óbito. Lamentar muito por isso, lógico. Todas as famílias merecem as nossas condolências, nosso abraço fraterno, né? Nós não vamos esquecer dos nossos entes queridos que se foram, até porque de uma maneira muito, eu diria assim, abrupta, né? Muito dura, drástica, rápida em algumas situações, né? Mas eu costumo dizer que Deus não erra em nada e Ele sabe tudo o que acontece, quando acontece e como acontece. Nós precisamos aceitar e seguir em frente. Mas que sigamos em frente nos cuidando mais, aprendendo com essa dor da perda, aprendendo com esse novo normal, né, que os cientistas falam, que as pessoas falam, comentam, o novo normal. Mais atenção à família, mais cuidado com o que fazemos, arrumando mais tempo, para os nossos amados, nossos filhos, sobrinhos, esposas, esposos, que consigamos ter mais tempo para nós, né? Essa vida maluca que a gente leva aí com a intenção da sobrevivência, bem verdade, nós acabamos esquecendo de valorizar quem mais nos ama. E esse foi um momento duro, de um golpe duro, eu diria assim, de afastamento, de isolamento, mas para a gente também repensar em algumas situações, para a gente dar valor de fato àquilo que realmente tem valor, que somos nós, né? Seres humanos, que por isso a gente está aqui. Então, hoje a gente vai dar continuidade ao projeto Educa Live, falando um pouquinho para o grupo do nono ano a respeito de herança genética. Sai um pouco daquela parte de química, de formação, depois nós vamos retomar, que essa parte de ciência, que também vai dar introdução à biologia no ensino médio de vocês, falar um pouco dessa herança genética, o que é a genética, essa parte tão famosa, falada, que mudança é essa aqui, como acontece, que formação é essa dentro da ciência, dentro da biologia, dentro da medicina, que formação, que indicações são essas. Então a gente vai dar continuidade, mandar um abraço também para todos os professores que estão se desdobrando, meu amigo Robson, meu amigo Laílson, né? Tomás de Aquino, né? Todos os outros professores, João também, João professor de matemática também, todos os profissionais da Secretaria de Educação que estão também compondo, estão. Minha amiga Cássia, o pessoal que está na parte, né? O meu amigo Diogo, todo o pessoal também da edição, né? O pessoal que trabalha na Secretaria de Educação, de uma forma técnica também, para dar condição para que essas, ou condições para que essas aulas cheguem até vocês de uma maneira mais agradável, eu diria assim, para que a gente não fique tão distante. Daqui a pouco isso vai passar, se Deus quiser. A gente vai poder se ver, vai poder se abraçar, para poder estar junto novamente. Mas por hora, ó, vamos se cuidar, vamos ter muito cuidado com o que a gente está vendo aí pela rua. Essa segunda onda de contaminação também é muito perigosa. Alguns estabelecimentos voltaram a funcionar e a gente precisa continuar com muito cuidado, com muito zelo, utilizando o álcool gel, utilizando a máscara para sair de casa. Há uma determinação eu diria assim, dos conhecedores sanitários, eu diria assim, da equipe sanitária do nosso município, dos cuidados médicos, né? Para que a gente se cuide, para que a gente não tenha essa condição de propagar esse vírus, para que ele pare realmente de
circular de uma maneira mais forte e a gente consiga, aos poucos, retomar nosso dia a dia. Vamos falar um pouquinho dessa herança genética, dessa ciência. Na verdade, falar de genética é muito gostoso porque a gente lembra que é perpetuação das espécies de uma maneira geral. A genética seria uma área da biologia que estuda diretamente todos os mecanismos de hereditariedade, de transporte de características de um ser que já existe para outro ser, né? Falar sobre isso é muito importante. Então, para estudar essas formas de transmissão, a gente também tem que lembrar de indivíduos, de populações. Existem em todas as áreas, né? Em várias áreas de conhecimento que se relacionam com a genética clássica, como a biologia molecular, a ecologia, a evolução e mais recentemente se destaca aí o genoma, né, que a gente escuta falar tanto, em que se utiliza a bioinformática para tratamento dessas informações, desses dados, dessas composições. E aí a gente tem conceito básico de células haploides e diploides, seriam células separadas, seriam as células haploides, e células impares seriam células diploides, de duas, só para a gente ter uma formação, essa formação desses gametas que vão dar origem a um outro ser, a uma nova formação. As células haploides possuem apenas um conjunto de cromossomos, como eu falei anteriormente. Assim, nos animais, as células sexuais ou gametas são consideradas haploides, né? Essas células possuem metade do número de cromossomos de uma espécie. As células diploides são aquelas que são formadas em duplas, que possuem dois conjuntos cromossômicos, também como o caso do zigoto, que possui um conjunto de cromossomos originário da mãe e um conjunto originário do pai, né? São células diploides. Os neurônios, por exemplo, as células da epiderme, né, do tecido da gente, o dos ossos, entre outras que são diploides, só para a gente ter uma ideia de informação. O que são de fato esses cromossomos? Porque na verdade são conjuntos proteicos que vão dar origem a um código genético que a gente chama de DNA. Todo mundo já escutou falar, está cansado, que é uma tradução, né, do inglês, ácido desoxirribonucleico, que essa tradução funciona assim. E aí a ideia deveria ser uma relação quantitativa de proteínas, guanina, timina, e assim a citocina, e assim a gente vai ver daqui a pouco aí, a gente vai ver de repente como elas se formam. Os cromossomos são sequências da molécula de um código genético, DNA, em forma de espiral, normalmente, que a gente escuta muito, a gente viu ali no início dos trabalhos, e apresentam gêneros nucleotídeos, né? O número de cromossomos varia de uma espécie para outra espécie. E normalmente ele é representado no módulo, quando a gente representa o número, o módulo, né? Pela letra N. Por exemplo, o número de cromossomos da mosca Drosófila possui 8 cromossomos nas células do corpo e 4 nas dos gametas. A espécie humana possui um número total de 46 cromossomos, que são células diploide e 23 nos gametas, que esses vão de fato dar origem, quando juntos, a um novo ser. Cromossomos homólogos, que a gente chama aí, tem uma definição que é presente diretamente no espermatozoide. E encontrará uma correspondência nos cromossomos do óvulo feminino. E aí a gente vai dar origem ao zigoto, depois lá na frente. Entre outras palavras, os cromossomos de cada gameta são homólogos, uma vez que possuem genes que determinam uma certa característica, uma certa condição para isso, organizado na mesma sequência em cada um desses aí. Por exemplo, a gente mostra aí, quando a gente forma esses cromossomos, cor dos olhos, tipo do sangue, cor do cabelo, cor da pele. A gente lembra do indivíduo quando ele é albino também, essa condição. A condição até do crescimento também tem a ver com os cromossomos. E por aí vai. E aí a gente vai entender melhor esse gene, que seria essa parte que contém esse núcleo, esse cromossomo e essa pleia aí de proteínas desse código genético que a gente vê aí facilmente em forma aspiral. Os genes são, na verdade, esses fragmentos sequenciais do DNA, ácido desoxirribonucleico, responsáveis por codificar informações, por trazer informações que vão determinar a produção de proteínas que vão atuar
no desenvolvimento da característica de cada um ser vivo. Quando a gente fala de ser vivo, quando a gente fala diretamente do ser humano propriamente dito, mas também de outros animais que a gente vê na natureza, inclusive até dos seres produtores, que são as plantas, precisa-se também de verdade desse código genético. Eles são, na verdade, considerados a unidade funcional da hereditariedade, ou seja, a perpetuação da espécie com todas as características. Eu vou trazer, por exemplo, características do meu pai, da minha mãe, dos meus avós, paternos e maternos até aqui. Como também uma característica que você vê, que a gente chama de fenotípica, né? E uma característica que você não vê, que é a genotípica. Por exemplo, uma característica externa seria a cor da minha pele, o meu cabelo, a cor dos meus olhos. Essa seria a característica fenotípica. E a característica genotípica, o fato de ser míope, isso é uma coisa que você não vê se não tiver dióptrico, porque essas lentes corretivas, você não vai saber se eu sou míope ou não, né? Na verdade, uma outra limitação, se você tem uma outra condição, tipo do sangue, por exemplo, também, característica genotípica, se eu sou tipo A, tipo B, né? Tipo AB, tipo O negativo, então são características que são internas, que não são vistas a olhos nu. Então, assim, é preciso se fazer uma análise genética do gene, propriamente dito, para que você consiga identificar. E normalmente a gente não tem essa condição, que a gente vê a pessoa, mas não sabe. Só se a pessoa disser, ah, professor, qual é o seu tipo de sangue? Meu tipo é sangue B positivo, sou doador, inclusive de medula óssea, no banco, no Hemocentro Estadual, que é o HEMOP, né? Então, os genes alelos são aqueles que ocupam o mesmo lugar no cromossomo, que a gente chama de locus, nos cromossomos homólogos, e estão envolvidos na determinação de uma meia de mesmo caráter. Só para a gente entender melhor, eles são também responsáveis pela determinação de certa característica, por exemplo, com cor do pelo nos coelhos, por exemplo, essa variação, determinando se ele é diferente pelagem, se é branco, se é marrom, se é preto. Além disso, ocorrem aos pares, sendo de origem materna e outros sendo de origem paterna, como a gente está vendo aí. Aí a gente chama homozigoto, que são, né, iguais heterozigotos, porque tem um A grande e um A pequeno. E homozigoto dominante, quando é A grande, é A grande, quando é A pequeno, pequeno, recessivo. Isso dentro da genética a gente vai entender melhor nas próximas aulas, porque vocês já vão ter uma introdução à genética, como já estamos tendo aqui. Nós vamos fazer os cálculos de possibilidade dos filhos nascerem com os olhos azuis, com os olhos marrons. Nós vamos entender melhor quando o indivíduo nasce albino, quando ele não é albino, quando ele é considerado normal. Tudo isso faz parte de um cálculo matemático relativo à genética, que são as características que a gente traz do pai e da mãe para perpetuar a espécie. Ok, pessoal? Genes e cromossomos. Os genes e os cromossomos são conceitos fundamentais de verdade para o estudo da genética, somente para isso. Os genes são minúsculas estruturas compostas dentro dessa cadeia de proteínas, que é o código genético DNA, onde, que a gente chama de onde são presentes todas as informações do ser. Se ele vai ter uma condição de ser hipertenso, se ele vai ter uma condição de ser diabético. Ó, eu sou particularmente hipertenso, porque minha mãe era hipertensa, professora Dona Socorro, meu pai Sebastião também é hipertenso, então professor Sérgio Valdo também é hipertenso. É uma característica do gene, é uma genotípica característica. Então, assim, eu tive uma característica trazida do meu pai e da minha mãe para minha formação. E é uma limitação, professor, isso é uma doença, não, uma limitação do meu próprio organismo. Assim também, como se eu fosse, que não sou, diabético, também seria trazido do meu pai e da minha mãe essas características para minha formação. Então, todo mundo normalmente que sofre por alguma coisa tem uma possibilidade, não exatamente, de trazer uma característica do pai e da mãe. Porque muitas vezes você, através dos maus hábitos alimentares também, pode desenvolver a hipertensão. E ainda existe a hipertensão, ou diabetes, ou aquela questão da glicose, quando ela é emocional também, quando tem um gatilho que você acaba se envolvendo ou se emocionando e acaba disparando esse gatilho, e você acaba ficando com a glicose mais alta ou mais baixa, né?
Em outras palavras, os genes são sequências do código genético, do DNA, enquanto que os cromossomos correspondem a esses agrupamentos do gene. Já o genoma é um conjunto de todos os genes no organismo, só para a gente ter uma definição aí. Então, assim, como eu falei daquelas proteínas, adenina, guanina, citocina e timina, inicialmente a gente lembra que esse DNA, que é esse ácido desoxirribonucleico, corresponde a essa sequência filamentosa desse material genético composto dessas quatro bases químicas que nós identificamos como bases nitrogenadas consideradas essenciais e são denominadas por essas letras A, G, C e T, que estão no código genético, tá bom? O gene, nesse caso aí, existente em cada uma das células, é considerado de menor estrutura. Depois do DNA e dos cromossomos. Elas são constituídas de centenas de nucleotídeos, que são células específicas para essas informações, as quais oferecem condição para identificação de proteínas, que chamamos de polipeptídeos, ou polipeptídeo de um determinado corpo. Os genes estão relacionados com as características físicas, altura, cor dos olhos, cabelo, pele, formato do nariz, pelo dentro do nariz, pessoas até que nascem com um dedinho a mais aqui, que é a polidactia, né? Que a gente chama de um dedo a mais, é o sexto dedo em cada uma das mãos, que é menorzinho aqui também. E são características do gene. Assim, eles contêm as informações genéticas dos indivíduos transmitidos de uma geração para outra geração. As contribuições de Mendel para a genética. Quem foi Mendel, na verdade? Gregor Mendel, na verdade, foi considerado até hoje como pai, cientificamente, da genética, porque a partir que essa parte da biologia, a parte da ciência, que estuda essas características que vão ser transmitidas de um ser para outro ser. Então, foi a partir de alguns experimentos realizados por Gregor Mendel que nós, biólogos, hoje facilmente conseguimos explicar características que são trazidas de um ser para outro ser. Por exemplo, a cor de pele de um coelho para outro coelho, filho dele. Por que que a pelagem escura do coelho, cor preta, tem prevalência sobre a cor branca, né? Essa produção da melanina, dos melanócitos na nossa pele, por exemplo, dá pigmentação à cor mais escurecida, mais morena, eu diria assim, a concentração dessa melanina e os melanócitos, que seriam essas células específicas para produzirem essa substância que vai dar essa proteção ao tecido da pele. Então, assim, Gregor Mendel, na verdade, foi o pai da genética, ele considerado um dos grandes cientistas, porque era matemático, era médico também, fazia muitos experimentos e saiu descobrindo as coisas e transcrevendo isso por causa dos seus estudos, experimentos com as ervilhas lá atrás, porque era uma planta que tinha uma característica muito particular, que a gente chama de muito peculiar, a pele se era lisa, se era rugosa, se era verde, se era amarela, ele começou a cruzar essas duas, dois tipos de ervilha e perceber que uma cor era mais forte com relação à outra. E a partir desses cruzamentos ele começou a identificar quem mandava em quem, eu diria assim, quem era mais forte, quem era dominante, quem era dominado, e aí ter essa condição de transferência de características, eu poderia dizer assim. E aí é só para a gente lembrar dessa imagem bonita, né? Conhecido como pai da genética, Gregor Johann Mendel, nasceu onde atualmente é a República Tcheca. Entrou para o mosteiro, ainda jovem, e lá aprendeu ciências agrárias e várias técnicas de polinização artificial, que permitia esse cruzamento entre as várias espécies de plantas. Com seus experimentos, Mendel descobriu e respondeu, perdão, a várias questões sobre hereditariedade. Ele utilizou isso depois das plantas e, obviamente, foi trazido para os seres humanos e a gente começou a ter melhor entendimento cientificamente a respeito dessas mudanças. Em seus experimentos, escolheu plantas de sementes puras e plantas de sementes que tivessem uma cor forte, né, que é o amarelo, o verde, que pudesse dar origem aí, depois dessa multiplicação, ele começar a entender
que os descendentes da primeira, eu diria assim, do primeiro cruzamento dessas espécies tinham uma condição, do segundo cruzamento tinha uma outra condição, e por aí ele já adiantava todo o processo. Com as plantas puras, ele cruzou a parte masculina com a parte, uma parte da semente amarela com a parte feminina de outra parte de semente verde. A primeira geração ele denominou de F1, né? Geração filhos primeiro, F1, primeira geração híbrida do cruzamento, que não era pura mais. Ele pegou duas plantas puras e começou a cruzar. A partir desse primeiro cruzamento, ele já disse que essas plantas não eram mais puras, eram híbridas, eram originárias de um cruzamento. Então ele caracterizou isso como F1, como todos os descendentes acabaram sendo amarelos. E aí, só para lembrar uma imagem, né, como ele fazia isso. Mendel chamou esses indivíduos de híbridos, porque descendiam de pais com características diferentes de amarelo e verde, porque eles tinham assim uma mudança em suas características. Ele observou que na geração F1, uma característica se sobressaía sobre a outra. E após realizar a autofecundação, ou seja, entre eles mesmo, cruzou para gerar F2. Houve mais mudança ainda. Ele viu que 75% eram das sementes era amarela e que 25% ainda eram das sementes verdes. E essa proporção ele começou. Para cada uma semente verde, tinha 3, 3 para uma. Então ele começou a justificar a partir desse embasamento aí, tá certo? Vendo isso, ele descobriu que algumas características são dominantes sobre outras. Nesse caso, em determinado específico, a cor amarela, a cor mais forte, predomina sobre a cor considerada mais fraca em uma mistura, em um cruzamento, por exemplo. Enquanto a cor verde é recessiva, ele pode dizer que a cor amarela é dominante. Em experimentos com outras partes do planeta, ou de plantas, perdão, ele chegou à conclusão de que algumas características sempre se sobressaem entre outras. A partir desses experimentos, Mendel chegou à conclusão que os filhos herdam características de seus pais por meio dos genes. Quando a fecundação do óvulo pelo espermatozoide, quando acontece, né, há uma formação do zigoto que carrega informações genéticas do pai e da mãe. Esses filhos herdarão dos pais apenas um gene de cada característica, podendo ocorrer uma manifestação apenas das características dominantes, perdão. E aí a gente tem essa imagem. Gente, eu vou dar continuidade na próxima aula a respeito desse assunto de Gregor Mendel, de genética, porque é um assunto muito vasto, muito bom de se estudar. E ele, até hoje, ainda traz essas informações dos cruzamentos, das consequências, inclusive de algumas limitações, que eu não gosto de dizer doenças, eu não gosto de usar esse termo, mas de algumas limitações, eu diria assim, em termos técnicos, que são explicados pela ciência, que são explicados pela biologia. É o caso da miopia, né, que exige uma correção visual com óculos. Na verdade, a gente sabe que ao longo da vida, mesmo as pessoas que nascem sem essa limitação da miopia, a vista vai ficando um pouco mais cansada, e quando a gente atinge uma certa idade, a gente tem uma necessidade, quando lê muito, quando trabalha muito no computador, por exemplo, tem uma necessidade de usar óculos. Mas existem algumas outras limitações, como é o caso do diabetes, como é o caso da hipertensão. Então, a gente lembra que são limitações relacionadas diretamente à transferência de características dos pais e das mães. Então, é preciso dar continuidade. Então, na próxima aula, nós vamos ainda dar continuidade a respeito desse entendimento dessas noções sobre genética, porque existe um cálculo matemático que a gente vai passar a utilizar aqui, vai passar a entender melhor como acontece e como funciona. Um grande abraço e continuo dizendo assim a vocês: se cuidem, por favor, se protejam, utilizem o álcool gel. Se tiver que ir à rua, usem a máscara. Quando chegar da rua, banho primeiro, tirem a roupa do banheiro, separem esse material. E não misture com o restante do pessoal da casa, o vírus está circulando em nossa cidade ainda, tá bom, pessoal? Então, muito cuidado, tenham muita atenção. A doença ainda não passou, tá bom? Evitem aglomerações, evitem ambientes com muita gente, ainda não estamos seguros.
Então é preciso que a gente tenha muito cuidado. Um grande abraço para o professor Sergival e até a próxima aula.